Olá, quarto ano. Vamos então agora trabalhar geografia. Vamos lá. Em geografia, nós vamos trabalhar no nosso módulo 1, das páginas 276 a 280. Vamos falar sobre o quê? A administração do município e os elementos das paisagens do espaço urbano e do espaço rural. Ok? Vamos lá. Vou pegar o nosso módulo 276 e começarmos na sala de geografia. Vamos lá? Então, em geografia, nós vamos trabalhar a administração do município. A sede central, a parte central do administrativa de um município está localizada no espaço urbano, ou seja, na cidade. Nela funcionam o quê? A prefeitura e a Câmara dos Vereadores. Nem sempre ficam no mesmo lugar. Por exemplo, aqui no Rio, a sede da prefeitura fica em um lugar e a Câmara dos Vereadores, onde se reúnem os vereadores, já teve isso na televisão, fica em outro lugar. São separados, mas ficam na cidade, que é a capital do Rio de Janeiro. A administração do município é feita por uma equipe de pessoas, que uma pessoa não administra sozinho, uma equipe de pessoas com que a responsabilidade de cuidar somente dos interesses da população, trabalhando para atender às nossas necessidades em relação à saúde, educação, transporte, entre outros serviços públicos, segurança e assim vai. Então, o prefeito e o vice-prefeito são responsáveis pela execução das leis municipais e supervisionar os serviços públicos, ok? Então, o prefeito e o vice-prefeito faz parte do poder executivo, que ele tem que fazer com que fiscalizar, ele tem que fazer com que as leis sejam cumpridas e também administrar, supervisionar os serviços públicos, como segurança, coleta de lixo, asfalto, encanamento. Então, tudo isso é função do prefeito e seu vice-prefeito. Já os vereadores, eles são responsáveis por elaborar, ou seja, ajustar as leis, criar leis municipais para também fiscalizar se realmente essas leis estão sendo cumpridas. E essas leis, como são municipais, tem que ser, deveria ser de bem para nós munícipes. Munícipes são aquelas pessoas que moram no município. Então, essas leis deveriam atender às nossas necessidades básicas. Então, essa é a função dos vereadores. Os três poderes do governo. No município atuam os três poderes, preste bem atenção, que compõem o governo brasileiro. Agora, esses poderes também atuam na esfera federal e também estadual. Quer dizer, existe também, tanto também na esfera do país, como também na esfera também estadual. No Poder Executivo, ele é composto pelo presidente da República, governador do estado e prefeitos, que são encarregados de quê? Executar as leis e administrar o país, estado e município. O poder legislativo é composto por deputados federais e estaduais, que assim como os vereadores, têm a responsabilidade de quê? De fiscalizar o trabalho do poder executivo, para ver se o prefeito, governador e o presidente estão realmente obedecendo às leis a nosso favor. E também a função de elaborar ou modificar as leis que atuem pelo desinteresse da população, nossos interesses. E, por último, o Poder Judiciário, que é composto por juízes e por ministros do Supremo Tribunal Federal, ou como se chama nos jornais, o STF. O STF, que é o Supremo Tribunal Federal, fica em Brasília, tá? E aqui no Poder Judiciário são juízes aqui, que estão sempre de plantão, observando, que trabalham para quê? Pelo cumprimento das leis elaboradas pelo Poder Legislativo, garantindo que os nossos direitos sejam
garantidos tanto direitos individuais quanto cidadão, quanto também de uma sociedade. Então, nós temos os três poderes importantes: executivo, legislativo e judiciário. Ok? Quarto ano. Então, temos aqui cidadania no dia a dia. Temos aqui uma leitura, uma cena que mostra que uma eleição, uma votação pelo para-prefeito, vice-prefeito e vereadores. A cada 4 anos, são eleitos, então, o quê? Prefeito, vice-prefeito e vereadores. Foi o que aconteceu ano passado, né? Nós temos um novo prefeito, tem o seu vice-prefeito e temos os novos vereadores. Nosso atual prefeito, Eduardo Paes. Então, até aqui, a Marina, ela exerce o seu papel de eleitor, quando ela completar 18 anos. No caso aqui, ela foi acompanhando o pai, até que já imaginando, quando ela completar 18 anos, ela também vai querer também exercer o papel de eleitor. Que até com 16 anos, você não é obrigado a votar, mas a partir dos 18 anos, o voto é obrigatório no Brasil. Então, aqui temos o texto, que é importante que vocês leiam, sobre cidadania, você poder reclamar, mas você também só pode reclamar se você cumprir seu papel de eleitor, votando. Então, você tem direito de reclamar depois. Temos aqui, então, vocês podem procurar esse texto aqui jornalístico nesse site que está aqui, o que o texto está falando, tá? O que, que ele está nesse link aí, e está relatando o quê? Que a Prefeitura do município de Araxá está realizando obra para solucionar um problema causado pela erosão. Muito legal. E de quem é a responsabilidade de cuidar dos interesses da população do município? Aí vem uma equipe que é formada, supervisionada pelo prefeito e pelo vice-prefeito. Ok? Então, na página seguinte, nós temos aí os elementos das paisagens do município. Nós sabemos que tudo que está ao nosso redor compõe-se de uma paisagem. Mas as paisagens não são as mesmas. Tem que estar de acordo com onde você está nesse momento. As paisagens do município se diferenciam pelos elementos que a compõem. No espaço urbano, por exemplo, predomina o que se tem mais: paisagens construídas pelo ser humano, como moradias, prédios, ruas, viadutos, escolas, indústrias, shoppings. Isso aqui é o espaço urbano. Então, as paisagens em que predominam, que o maior número, são de elementos construídos pelo ser humano, nós chamamos de quê? Paisagens culturais, porque o homem está modificando, ele está construindo túneis, viadutos, prédios. Tudo isso faz parte das paisagens culturais, que são construídos, elementos construídos pelo ser humano. Já nas paisagens rurais, predominam ao maior número de quê? Elementos criados pela natureza. Como, por exemplo, nós temos formações vegetais, nativas, que já nasceram naturalmente, rios e animais. As paisagens em que predominam elementos criados pela natureza são chamados de elementos naturais. No espaço rural, também podemos encontrar paisagens culturais, né, como aquela composta por pastos, lavouras, construções também, juntamente. Nessa fotografia aqui, nós temos a paisagem do espaço rural do município de Cuiabá, em Mato Grosso. Então, percebam que são paisagens diferentes, porque são espaços diferentes. Então, composta por elementos também diferentes. A página seguinte, é 280, vamos falar especificamente do espaço rural, as paisagens que compõem o espaço rural. Embora muitas paisagens do espaço rural apresentem diversos elementos em comum, como áreas de lavoura, vegetação e criação de animais, elas não são iguais entre si. Diversos fatores vão diferenciar essas atividades econômicas. Agricultura, pecuária e extrativismo, vamos ver mais à frente, são atividades econômicas próprias da paisagem do espaço rural. Quando nós temos grandes propriedades rurais,
com extensas áreas de terra, muitas vezes destinadas ao cultivo de lavouras ou à criação de rebanhos numerosos. Em geral, nessas propriedades de grandes espaços extensos, é cultivada apenas um tipo de plantação. Por exemplo, ou soja, ou café, ou laranja, ou cana-de-açúcar. Por isso, são chamadas de monocultura. Mono, vamos lembrar de monossílaba. Mono é o quê? É o cultivo de um único elemento, um único tipo de plantação. Monocultura, a cultura de um único tipo de plantação. Nelas, as máquinas, estamos vendo aqui no desenho, nelas, máquinas e equipamentos agrícolas contribuem muito para o aumento da produção. Imaginem uma máquina dessa, lógico, faz o trabalho de vários homens, né? E vai muito mais rápido. Você pode aqui se preparar o terreno para a plantação muito mais rápido que fosse uma pessoa em todo esse espaço aqui. Então, é a monocultura, tá? É o cultivo apenas de um tipo de plantação, ou de soja, ou de cana-de-açúcar. Então, monocultura. E é característica das grandes propriedades rurais. Já aqui, nas pequenas propriedades rurais, nessas propriedades, cultivam-se várias espécies de plantas. Um pouquinho de feijão, um pouquinho de arroz. E as hortaliças, que são os vegetais, as verduras. Também são desenvolvidas pequenas criações de galinhas, de porcos, de cabras. Por isso, são chamadas de policulturas. Lembra de polissílabas? Muitas sílabas. Policultura, então, é a cultura de várias, criação de vários produtos, tá? Monocultura é a cultura de um único tipo de plantação. Policultura já é o cultivo de várias criações, de várias plantas. Aí vocês podem perceber que geralmente tem um canteiro de verdura, aí a gente já tem plantação de laranja. Então, aí nós chamamos de policulturas. Correto? Quarto ano, então trabalhamos espaço rural, nós temos monocultura, criação de um único tipo de planta, policultura, vários tipos de plantações. Certo? Então, terminamos aqui na página 280. Tem a folhinha também, faça com capricho. Até a próxima, tá bom? Vamos encerrando então por aqui. Ok? Até a próxima, então. Saudades de vocês. Não passa a folhinha, não esqueça de caprichar a benedita e colocar o nome, tá bom? Tchau, tchau. Até a próxima.